na palha de milho, hein? Na fogueira, olha. Assando agora um milhozinho na palha. Na palha de milho. Cuida, tá no outro dia. Pronto. Oxi, Josa. Arrumou cheio de coisa. Leva com cheiro, cheio. Chega, Renan, pra eu gravar tu. Sortando chuvinha. Ah, Josa. O tamanho. Ah, Josa. Prestou não essa. Vai bater. Eita. Tua chuvinha não tá prestando não, Renan. Cadê? Bota aí, Josa. Bota. Ah, meu Deus, Josa, é aqui. Pronto, Renan, solta. Ui, lá vai eu caindo. Ah, essa chuvinha. Tá com medo? Espera queimar, Vai, Renan. Devagar, Renan. Devagar. Isso. Isso. Devagar. Vai, olha. Olha. Aí, tá vendo? Já aturou? Oxente. Rapaz, tem que ser devagarinho, rapaz. Aí tem coisa viva, com força. Sacocora, Renan. Pô. Você tem que ser devagarzinho, pô. Atura. Esse aqui vou enviar para Solene. Dia seguinte por aqui, minha gente e meu povo, mostrei um pouquinho aí da nossa última fogueira. Eu tô com uma coceira nos pés, não sei o que foi não. Mas enfim, minha gente, eu nem mostrei assando milho. Vocês acreditam nisso? Não me esqueci, milho. Que eu fui comer bolacha com café, aí acabei esquecendo de mostrar a humilhação da fogueira, mas eu mostrei aí, pai, falando aí no vídeo. Mas foi isso, minha gente. Eu levei uns taquinhos de bisteca, né? Foi pouca, mas graças a Deus deu pra nós comer lá. Nós se divertimos um pouquinho na última fogueira, né? E foi uma coisa bem simples, minha gente. Eu mostrei pra vocês soltando a chuvinha, que não deu muito certo. Mostrei vó e o Renan soltando aí pra vocês. E pai também soltou muita bomba, minha gente. Não mostrei pra vocês porque eu não gosto do barulho da bomba. Não gosto. Eu gosto desse tempo de São João. Amo esse tempo. Aí, pessoal, nós ficou lá um pouquinho, depois viemos embora, aí mostrei pra vocês como tava aqui em Salão à noite, né? E tava desse jeito, minha gente, bem morgado. Tinha gente aí na fogueira. É bem assim, minha gente. Eu acho que a de São João, né, foi mais melhor, eu acho, né? Não sei, que eu também não curti, fiquei em casa, né? Mas é isso, minha gente. E deixa eu esclarecer um comentário aqui que eu vi aqui no canal, que teve uma pessoa que falou, eu não sei quem é porque o nome da conta, né, que apareceu, tá A04 Samsung, não sei o que lá, é uma coisa assim. Eu não sei se é homem ou se é mulher, eu já pedi pra se identificar, mas não quis, mas tá tudo certo. Aí, essa pessoa falou que passou por mim na rua e eu não falei, e falou que eu era tão simpática no canal. Minha gente, eu sou do mesmo jeito que eu sou no canal, eu sou na rua, só que na rua eu sou mais tímida, sabe? Eu sou bem mais tímida.
Aí, pessoal, eu também não tenho noção de quem me assiste, só quando vocês falam, entendeu? Quando vocês chegam na rua e falam comigo, eu tenho noção que você assiste. Aqui no canal, eu só tenho noção das quantidade de pessoas que me assistem. Tipo, 100 pessoas, 200 pessoas, mas eu não sei o nome de cada pessoa e também não conheço cada pessoa. Tem gente que me assiste aqui, que me conhece pessoalmente, mas eu não sei. Eu não sei se essa pessoa me assiste. Tem gente que me assiste e fala comigo na rua. Eu sei que essa pessoa me assiste, mas eu não tenho noção, minha gente. E também as pessoas que chegam e falam comigo, toda vez que eu encontro na rua, eu sempre falo. Sempre falo. Inclusive, tem 2 inscritas aqui no canal que elas sempre estão me assistindo. Toda vez que eu vejo elas na rua, eu sempre falo. Isso você vai ter certeza absoluta. Se eu ver na rua, eu vou falar. Viu? Eu vou falar. Você vai ter certeza do mundo que eu vou falar. E dependendo do meu dia, porque tem dia que eu não tô bem humorada, mas eu vou falar. Isso você pode ter certeza, minha gente. E eu sou igualmente aqui no canal, só que na rua eu sou mais tímida, né? Não sei se eu já falei isso porque eu tenho TDAH, né? Aí às vezes eu me esqueço. E é isso, minha gente. Se você chegar e falar comigo, eu vou saber que você me assiste. Mas se você não chegar, como é que eu vou falar com você? Tem muita gente que me assiste e me vê na rua e não fala. Isso eu acho que eu tenho certeza disso. Mas eu não tenho como saber. Aí às vezes as pessoas ficam com raiva porque eu não falo. Minha gente, não tem como eu saber. No Instagram tem. E quando eu gravo pro Instagram, eu sei que as meninas me seguem lá. Todas as meninas que me seguem lá. Dependendo de algumas, porque tem uns que não falam comigo, mas tá tudo bem. Eu falo quando eu vejo na rua, né? E é desse jeito, minha gente. Eu não tenho noção de quem me assiste. Não tem. Tem muita gente em São Paulo, Santa Catarina e por aí se vai que me assiste, mas eu não conheço. Se não chegar em mim e falar, eu não sei quem é que me assiste. Só se você comentar, tiver um nomezinho, aí eu sei quem é essa pessoa. Mas como é que eu vou saber se o nome da conta é 04, não sei o que é Samsung? Não tem como saber, minha gente, mas é desse jeito. Depois eu faço um vídeo esclarecendo mais quem sou eu, tá certo? Eu vou fazer um vídeo detalhado pra vocês saberem quem sou eu. Aqui no canal e pessoalmente, tá certo? Mas é basicamente a mesma coisa. Mas é desse jeito, minha gente. Espero que tenha ficado esclarecido aí pra vocês, né? E mostrei um pouquinho, como falei, da nossa noite de fogueira. Foi a última. Não sei se eu já falei isso. Mas tá bom, gente. Eu já me enrolei todinha. Mas vai dar certo. Tá certo, minha gente. Esses dias tá sendo muito bom de sol. Mudando aqui de assunto. Tá sendo muito bom de sol. E era pra mim estar aproveitando também pra sair pra gravar. Inclusive, hoje, minha gente, João foi fazer uma viagem, mas o colega dele, né, foi levar ele, eu acho que é aqui pertinho, nem sei onde é mesmo. Se eu não me engano, é perto da Cachoeira do Coima. Aí, pessoal, era pra mim sair pra gravar mais pra vocês. Inclusive, eu tô devendo vários vídeos aqui pra vocês. Mas, minha gente, eu também dependo muito de João pra gravar, sabe? Tipo, se for pra sair pra canto longe. Eu dependo muito dele. Aí tem vezes que ele tá com tempo, tem vezes que não tá. Tem vezes que ele só tem tempo pra essa moto ali. Coitada da minha moto. Mas enfim. Mas vai dar certo, minha gente. Depois eu venho trazendo mais vídeos aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Mas é isso. Fiquem aí todos com Deus e até o próximo vídeo, minha gente. Eu sei que esse vídeo ficou grande. Mas é isso. Tchau.